Abra sua Bíblia, ou seu tablet, ou seu celular, no livro de Atos, no capítulo 8, e no verso 26 em diante. A palavra de Deus diz o seguinte: um anjo disse a Felipe: apronte-se e vá para o sul, pelo caminho que vai de Jerusalém até a cidade de Gaza. Felipe se aprontou e foi. No caminho ele viu um etíope que estava voltando para o seu país. Esse homem era alto funcionário do tesouro e da administração da rainha da Etiópia. Ele tinha ido adorar a Deus em Jerusalém. Na volta, em sua carruagem, ele estava tentando ler o livro do profeta Isaías. Então Deus disse a Felipe: chegue perto da carruagem e o acompanhe. Felipe correu para perto e ouviu o etíope lendo o livro de Isaías e perguntou: o senhor entende o que lê? E o etíope respondeu: como posso entender? Ninguém me explica. Então, começando com aquela parte da escritura que o etíope lia, Felipe anunciou Jesus para ele. O etíope creu e foi batizado. Antes do renascentismo italiano, alguns historiadores pintaram um Jesus caucasiano e de olhos claros. Por volta do ano 1300, um dos primeiros quadros de Jesus caucasiano, ou seja, branco e de olhos claros, foi pintado na Capela degli Scrovegni, em Padova, na Itália. A partir daí, muitas ilustrações de Jesus foram pintadas como ele sendo um homem branco e de olhos claros, como se ele tivesse nascido, por exemplo, na Europa. O problema todo era que Jesus não era branco. Se você pensar bem, o Jesus histórico, o homem que foi executado pelo Império Romano no primeiro século, era um judeu de olhos e pele escura, provenientes do Oriente Médio e com feições semitas. Segundo a Wikipédia, o termo semita tem como principal conjunto linguístico aquele que é composto por uma família de vários povos, entre os quais se destacam os árabes, os judeus, que compartilham a mesma origem de nascimento. E eu digo a vocês que de longe os semitas tinham cabelos e olhos claros. Me atrevo a dizer que a representação tradicional de Cristo, um Jesus branco, produz uma desconexão cognitiva em que o indivíduo pode sentir um grande afeto por Jesus e, ao mesmo tempo, demonstrar pouca empatia por uma pessoa negra. E a pergunta que fica é: esse indivíduo, ao saber que Jesus não é branco, manteria a mesma empatia por Cristo também? Pode parecer radical, mas não paro de pensar sobre o que poderia mudar se fôssemos conscientes de que a pessoa chamada Jesus Cristo não era branca como nos quadros que apreciamos uma vida inteira. Para muitas pessoas, não mudaria absolutamente nada. Mas para outras, o sentimento de amor e admiração que hoje elas sentem por Jesus, com certeza mudaria. Inconscientemente, muitos não simpatizam com pessoas que não possuem a mesma cor de pele que elas. E aí a gente começa a entender tudo agora. Satanás, pensando no futuro, instigaria o racismo e ele seria cada vez mais crescente em nossos dias. Um pouco antes da volta de Cristo, muitos se perderiam ao ver uma imagem de Jesus diferente da que eles estavam acostumados a ver nos quadros pendurados na parede de suas casas. Isaías, no capítulo 53, no verso 2, a segunda parte do verso diz: ele não tinha qualquer beleza ou majestade que nos atraísse, nada em sua aparência para que
que o desejássemos. No mundo onde a aparência é tudo, Jesus não possui os atributos que muitos esperam dele. Muitos não estão preocupados com a essência de Jesus, mas com sua aparência e com o que eles poderão ganhar de Jesus. E a aparência deste Jesus negro não está conectada com o estereótipo de pessoa importante que muitos valorizam, o indivíduo de pele clara. Chego a dizer que por causa da escravidão, esse tabu permanece arraigado em nossa cultura até hoje. Muitas pessoas serão preconceituosas ao saber do tom de pele de Jesus. Mas a pergunta que eu faço: Jesus possui o mesmo preconceito por nós? Jesus nos julga pela nossa aparência? Faz ele distinção de pessoas? No texto de hoje, em Atos capítulo 8, versículo 26, diz que Deus, e arrisco a dizer que Deus na pessoa de Jesus, disse para Felipe: se aprontar e ir para o sul pelo caminho que dava em Jerusalém, no sentido de Gaza, que ele causaria um encontro com uma pessoa na qual Jesus queria salvar, e essa pessoa era um etíope. Os etíopes são homens e mulheres de pele escura. Jesus queria trazer salvação para aquele homem, sem se preocupar com a cor de sua pele. Jesus estava preocupado com o seu coração. Em Romanos 2, no verso 11, a palavra de Deus diz o seguinte: porque para Deus não há acepção de pessoas. Em uma outra versão, a Bíblia diz assim: porquanto em Deus não há parcialidade alguma. Tanto que não existe preferência ou parcialidade por parte de Deus, que a história da unção de Davi nos prova isso. Em 1 Samuel, no capítulo 16, nos conta, e eu não vou ler a história toda aqui por causa do tempo, mas contextualizando, Samuel foi à casa de Jessé, instruído por Deus para a unção do novo rei de Israel, que sairia da casa de Jessé. Quando Samuel viu Eliabe, um dos filhos de Jessé, talvez o mais velho, um homem bonito, alto, que se destacava no meio do povo por causa de sua altura e porte atlético, guerreiro do exército de Israel, Samuel disse: é esse o homem. Mas no verso 7, Deus diz a Samuel: preste atenção, não atentes para a sua aparência, nem para a altura de sua estatura, porque eu tenho rejeitado, porque o Senhor não vê como vê o homem, pois o homem vê o que está diante dos olhos, porém o Senhor olha para o coração. A história conta que Jessé fez passar diante de Samuel todos os 7 filhos, e o Senhor rejeitou a todos. O Senhor não rejeitou aqueles homens por causa de sua aparência, mas por causa da intenção do coração deles. No verso 11, Samuel pergunta a Jessé: acabaram os jovens? E Jessé disse: ainda falta o menor, que era desprezado pela família, que cuidava dos animais da casa e possuía um trabalho sem nenhuma importância. O rejeitado, tão rejeitado, que quando Samuel se apresentou a Jessé para escolher um rei de dentro de sua casa, Davi não foi nem contado entre seus irmãos. Mandou Samuel chamar o menor. E quando Davi entrou em casa e se colocou diante de Samuel, viu este que Davi era de estatura baixa e ruivo. Quem sabe um tanto sardento, magrinho e de cabelo veneninho.
talvez desprovido de beleza para a época. Mas na mesma hora, o Senhor disse a Samuel: levanta-te e unja-o, porque este é o meu escolhido. E vocês sabem qual foi a lição que ficou desta história toda? Apesar de nós formarmos um preconceito sobre a aparência de Cristo, olhando para a sua cor de pele, para a sua falta de beleza, e criarmos um conceito de importância sobre uma figura de Jesus que nunca, nem de longe, se parece com Jesus, Ele não olha a nossa aparência, mas Ele olha o nosso coração, as nossas intenções. Você pode se sentir um lixo diante das pessoas. Você pode se sentir desprezado, desrespeitado. Você pode se sentir inferiorizado, ser uma pessoa de péssima aparência, segundo o conceito deste mundo. Você, nesse momento, pode estar sendo menosprezado, sendo colocado de lado pelas pessoas. Você pode, neste momento, estar chorando, porque não consegue vencer por causa do seu tom de pele ou por causa de sua aparência física. Você pode estar se sentindo o último dos seres humanos. Eu quero que você se lembre do que eu vou te falar agora. Preste atenção. O Senhor não vê como o homem vê. O homem olha para a aparência, mas o Senhor olha para o seu coração. Você é o escolhido do Senhor.